Na noite desta quinta-feira em Bragança Paulista, Bragantino e Santos farão confronto de duas equipes que estão em boa fase no Paulista deste ano. O Massa Bruta começou bem a temporada, venceu o Guarani na estreia e depois acumulou dois empates, 5 pontos que garantem a liderança do Grupo C. Mas a campanha do Santos é de 100% de aproveitamento nas 3 primeiras rodadas. Os dois times vêm de desfalques importantes. O técnico Jorge Sampaoli não terá Diego Pituca, suspenso pelo 3º cartão amarelo. Já Marcelo Veiga tem um desafio, o de repor o meio-campo que desde o início do Paulistão vem sendo modificado por conta de lesões. No ano passado, também pela primeira fase do Paulistão, o Leão venceu o Peixe por 1 a 0 na Vila Belmiro, com gol de Guilherme Mattes.